Trânsito danado aqui na BR. Nós estamos aqui, ó. Você já está vendo desde o início aqui na Futebol JPA, no nosso canal Fúria vs Super 5, essa estreia do Campeonato Paraibano na categoria Sub-17. Está 0-0, certo? E os relacionados para o jogo de hoje pelo técnico Maílson do Fúria nesse jogo é o número 1, Cris, número 3, Renan, número 4, Arara, número 6, Fabinho, número 7, Joabinho, número 8, Mateuzinho, número 9, Riquelme, número 10, Johnny, número 11, Thiago Periaçu, número 12, Vitinho, número 14, Bodinho, número 15, Jonathan, número 16, Riquinho e 19, Jacaraú. Recebemos a escalação da equipe do Super 5, então infelizmente vamos dizer os números dos jogadores, não sabemos os nomes deles em quadra nesse momento pelo Fúria, número 3 Renan, número 10 Johnny, o número 9 Riquelme e o 8 Mateuzinho.
Do outro lado é o número 6, Fabinho. Lateral. Vai ser batido pelo camisa 8, Johnny. Marcação ali do Fúria. Tocou. Recebeu a camisa 10, Johnny. Renan. Vai arriscar de longe, virado para fora. Tiro de meta para a equipe do Super 5. Recebeu a bola aí. O camisa 5. Já passou aqui o 11. Pediu a bola, não recebeu. Lá do outro lado está com camisa 10. Vai girando. Vai arriscar de longe. Tira a defesa do Fúria. O camisa 10, Johnny. Bota para lateral. Lembrando, gente, que hoje é rodada dupla aqui no canal do Futebol JPA. Nessa primeira partida você está vendo aí pela categoria sub-17 do Campeonato Paraibano. A estreia do Fúria vs Super 5. Mais tarde, um pouquinho, às 9 horas, temos Fúria vs Independente pela categoria adulto. Né? Fúria que vem com 100% de aproveitamento no Campeonato Paraibano na categoria adulto, 4 jogos e 4 vitórias, e vem para a quinta rodada do Campeonato Paraibano. Essa é a estreia do Sub-17. Renan arrastando, carregando a bola, tocou direto para a lateral, lateral para o Super 5. Lá do outro lado, camisa 5 da equipe adversária, recebeu o camisa 11, vai penteando a bola, do lado de cá recebe o camisa 10. Fazendo pivô na frente, não conseguiu. Johnny colocou pra frente. Fabinho. Fabinho com Johnny. Johnny com Fabinho. Saiu a bola. Lateral para a equipe do Super 5. Recebe o camisa 11. Vai deixando seu recado aí, ó. Vai falando conosco no chat. Vai falando como é que tá a imagem, como é que tá o som, como tá a nossa transmissão. Vai deixando o seu like, vai se inscrevendo no nosso canal, que na medida do possível aqui a gente vai olhando os seus comentários aqui, tá? Vai penteando a bola, o camisa 5 ali do Super 5. 10, tentou o toque, não conseguiu. Lateral para o Fúria. Johnny na bola. Tocou pro goleiro Renan. Renan toca para o camisa 4. Agora o 4 em quadra é o Arara. Saiu errado o Johnny. Vai chegar na cara do gol. Grande defesa do Renan. Pede uma saída errada. Deu a chance para o Super 5. Mas finalização defendida pelo goleiro Renan. Vai pintando a bola com camisa 10. Conseguiu interceptar ali o Fúria. Vai puxar a bola. Arara não conseguiu, proteger o camisa 10. Sai com bola e tudo. É lateral para a equipe do Super 5. Vai compartilhando o link, galera, olha. Estamos no primeiro tempo ainda. Mais ou menos 10 minutos de partida. Você vai, compartilha, diz, ó. É a estreia do Campeonato Paraibano Sub-17. Essa é a primeira, é o primeiro jogo de dois de hoje. Lembrando que esse é o primeiro jogo de dois do Fúria de hoje. Então, essa é a primeira partida do Sub-17. Pouco mais tarde, às 9 horas, vai ter o jogo da categoria adulto pelo Campeonato Paraibano também. Camisa 11, toca para o 12. Vai girando, tocou, recebeu, vai arriscar de longe, abriu para esquerdo, girou, passou tirando tinta da trave. Bela jogada do camisa 11 do Super 5. Puxou pro meio, arriscou para a trave. Renan tocou para o 19, que acabou de entrar, Jacaraú. Interceptou ali na frente o Fabinho, lá atrás, aliás. Agora o Jacaraú que tá ali como um pivô, esperando a bola. Driblou, grande finta do camisa 5, grande defesa do goleiro Renan. Sofrendo uma pressão a equipe do Fúria. Recebe o camisa 12. Recebe o 10, girou, tentou passar. Falta do Fabinho. Falta da equipe do Fúria para o Super 5. A segunda falta coletiva no primeiro tempo. Nesse momento a gente vai tentar ver uns comentários aqui, ó.
Quem tá presente? O Júlio César da Silva, Maurício Alves. Maurício que é o goleiro, né? O nosso goleiro aqui que hoje não tá presente. Maurício. Vai bater, jogada ensaiada, camisa 3 recebeu, girou, camisa 5. Vai tocando bola a equipe do Super 5. Tentou toque na frente, olha na cara do goleiro, pra fora! Ficou se lamentando ali o camisa 10 do Super 5. Charles, né? O Charles. Com a ajuda aqui do nosso amigo Júnior. Recebeu a bola 9. Vai marcar uma falta, um pé alto aí do camisa 5. Falta para a equipe do Fúria. Camisa 9, quando ia receber a bola, o Riquelme, que tem nome de craque argentino. Camisa 5 chegou por cima da bola. O árbitro manda voltar e pede para esperar o apito. Riquelme na bola mais uma vez. Chegou para Renan. Renan vai arriscar de longe. Para fora. Charles, camisa 10. Toca lá na linha de fundo, recebeu de volta, o Charles vai arriscar. Tentou o toque pro camisa 2, olha a jogada, a grande defesa do Renan. Vai ter a grande defesa mais uma vez do Renan. No jogo, o goleiro Renan. Vai pedir tempo, acho que o Maílson, hein? Pede tempo o nosso técnico Maílson. Até porque o Super 5 vai pressionando a equipe do Fúria. Vamos lá. Aproveitar para ver alguns comentários aqui, ó. Como eu disse, Maurício Alves, KWPR, Dijavu, Emanuel Vicente, Arthur Cauê, Beatriz Silva, Rosane Luiza, minha prima lá da Espanha, viu? Tá chegando longe esse link lá da Espanha. Nádia Ribeiro, TT Agrípio, vamos Super 5. TT Agrípio, Aprígio, perdão, TT Aprígio, tá 0-0, tá 0-0, mais ou menos, estamos com 14, 13 minutos de jogo desse primeiro tempo. Ó, acabamos de receber agora, sim, a súmula do Super 5. Quem tá em quadra hoje é o David, camisa 2, o 4, Fabrício, o 3, João Daniel, o 11, Francisco, o 12, José Anderson, o 9, Caio André, o 5, Luiz Fabiano e o 10, Charles. O técnico, aliás, estamos com auxiliar técnico aqui hoje, Rodrigo Leandro. Vai retomar o jogo ali com um tiro de meta a equipe do Fúria. Entrou camisa 14 agora. Camisa 14 em quadra, Bodinho. Quem tá em quadra agora é Bodinho, Arara. O 12, Vitinho. E o 11, Thiago Periaçu. Vou chamar só o Thiago pra me ajudar. Ela tava ruim a quadrada, acho que ela não tá me dando a resolução. Ó, galera, vai e coloca em alta resolução aí, ó. Se você colocar em alta resolução, a imagem vai melhorar, viu? Ana Flávia, ó, você clica lá nas três bolinhas e vai na imagem, qualidade de imagem aí. Você aumenta a qualidade aí. Estamos transmitindo em HD. Lateral para a equipe do Super 5. Agora sim, camisa 12, José Anderson. Em quadra pela equipe do Super 5, José Anderson, João Daniel, o Charles. Lá na frente é o 5, Luiz Fabiano. Charles já pintando a bola. Recebe João Daniel. Tentou o toque na frente. Luiz Fabiano que fez a proteção. Bota para escanteio. Camisa 12. Vitinho, não. Bodinho. Não, Vitinho mesmo. Camisa 12, Vitinho. Charles recebe a bola. Toca para o 3, João Daniel. Recebe lá na frente. Luiz Fabiano tenta o giro. Não, camisa 12.
número do calção não dá pra ver direito, da equipe do Super 5, aí a gente arrisca. Renan recebe. Aqui tá o toque na frente. Não conseguiu. Lateral pro Super 5 já cobrado com o Charles ali atrás de camisa 10. Recebe o João Daniel. Tocou na frente. Lateral para a equipe do Super 5. Ficou sentindo aí o camisa 12. José Anderson. A arbitragem pergunta como é que ele tá. Recomeça o jogo. Agora o camisa 4, Fabrício enquadra. Charles para José Anderson. Vai girando. Charles mais uma vez. Fabrício tocou errado. Olha a saída de bola agora do Fúria. Tocou na frente. Vai sair o golaço por cobertura. Na rede pelo lado de fora. Grande jogada em velocidade do camisa 12. O Vitinho. Thiago Vitinho de perna esquerda. Deu uma cavadinha, mas foi na rede pelo lado de fora. José Anderson. Recebe João Daniel. João Daniel para Charles. Não, Charles não. Isso aí que... Charles é agora que recebeu. Tentou o toque na frente, protegeu Luiz Fabiano. Charles na bola. Tentou o toque na frente, desviou. No meio do caminho, o Renan recupera para não deixar passar para o escanteio. Thiago. Toca para Vitinho. Baldinho pediu aqui, ó. O camisa 14. Não recebeu, girou para Thiago mais uma vez. Tentou a tabelinha. Camisa 4 fez a pivô ali, girou. Protegeu o lateral para a equipe do Fúria. Vitinho na bola. Vitinho toca para Baldinho. Baldinho gira para Thiago. Tocou para o camisa 4. Arara. E finalizou, vai direto para fora. Tiro de meta para a equipe do Super 5. Este é o Campeonato Paraibano Sub-17. Estreia, abertura do campeonato. Lembrando que esse campeonato tem apenas 4 equipes. Todos jogam contra todos. O primeiro colocado do grupo vai direto para a final. O segundo e o terceiro colocado faz uma mini semifinal em jogo único. E as finais em jogos de ida e volta. É um campeonato que a gente chama de tiro curto. Baldinho, Thiago. Recebe para Vitinho. Vitinho toca para Renan. Perguntando se já tem o adulto. O adulto é às 9 horas da noite, gente. Vai girando Vitinho. Tentou o toque, não conseguiu. Olha o contra-ataque agora do Super 5. Baixou a cabeça. João Daniel, quando viu, o Charles já não estava mais lá. Baldinho fez a proteção, mas não conseguiu fazer o giro porque Fabrício estava nele e tirou a bola. João Daniel toca para o camisa 11, agora enquadra Francisco Vitor. Tanaka está perguntando. Vou dar um alô para Tanaka, João, né? Tanaka, meu filho, já, às 9 horas tem Fúria versus Independente pela quinta rodada do Campeonato Paraibano, categoria adulto. Baldinho protegeu. Tocou Fabinho. Girou para Vitinho. Vitinho para Renan. Renan recebe. Vai carregando a bola. Vai tentar o toque na frente. Que belo toque para Baldinho. Ajeitou. Pegou embaixo da bola. Thiago. Jogada da equipe do Fúria. Um belo lançamento do Renan para Baldinho. Baldinho ajeitou, mas pegou por baixo da bola o Thiago. Fabrício. Charles foi fazer a marcação. Falta! Falta da equipe do Super, para a equipe do Super 5. Pegou por baixo da bola o Thiago. Fabrício. Para a equipe do Super 5. O Fúria perdeu duas grandes chances no contra-ataque.
Do Super 5 sofreu a falta, a terceira falta coletiva. A comissão técnica ficou reclamando como se fosse dentro da área, ficou pedindo pênalti, mas a arbitragem marcou fora da área. João Marcos é irmão do Tanaka. João Marcos, abraço, João Marcos. Tanaka daqui a pouco vai estar em quadra. Anderson tá tentando tá o jogo. Anderson, tá 0-0, Anderson. Estamos com mais ou menos 15, 16 minutos de jogo. Lembrando que são 20 minutos parando. Vai arriscar bater. Que foi que o árbitro marcou ali, vai voltar a falta. O goleiro não pode passar à frente da barreira, é isso? Não entendi. Não entendi o que foi marcado. Só que vai voltar a falta. Vai voltar a falta. Mais uma vez o camisa 11 na bola. Francisco Vitor. Vai bater. Botou no fundo das redes. Agora 1 para o Super 5, 0 para o Fúria. Campeonato Paraibano Sub-17. Renan já veio pro meio de quadra para fazer o goleiro linha. Ele que em outros jogos também joga na linha. Renan toca para Thiago. Thiago tentou o toque na frente, conseguiu ainda. Fabinho. Fabinho tentou o toque para o Bodinho ali que fazia o pivô, não conseguiu. Começa Vitinho. Vitinho para Renan. Renan para Thiago. Vai chegar na linha de fundo. Tentou o toque, não conseguiu. Fabrício. Olha o contra-ataque agora. Charles vai saindo. Já chegou na proteção. Vitinho. E retoma a bola. Bodinho. Bodinho para. Para quem? Fabinho vai chegando. Tentou o toque, não conseguiu. Lateral para a equipe do Super 5. Mas já chamou mais alguém ali para fazer a substituição. O Riquinho, camisa 16. Não conseguiu, Thiago. Thiago para Bodinho, vai arriscar de longe. Foi interceptado ali. E é lateral para a equipe do Fúria. Camisa 12. Vitinho na bola. Tocou já lá atrás para Renan. Renan vai fazendo goleiro linha. Thiago. Thiago para Renan. Renan para Fabinho. Renan recebe mais uma vez. Toca para Thiago. Thiago para Renan. Renan para Fabinho. Fabinho tentou lá na linha de fundo para Vitinho. Vai chegando. Thiago! Fúria, nesse primeiro tempo, olha o Thiago, grande jogada, vai, foi forte demais, vai sair com o de fundo. Golaço do Thiago, grande jogada. E ficaram na dúvida se a bola entrou, né? É, a arbitragem estava ali na linha de fundo e confirmou o gol. Vitinho, Vitinho para Thiago, tentou receber de novo. A defesa coloca pro goleiro, o goleiro bota pra lateral. Lateral para a equipe do Fúria. Fabinho. Fabinho para Renan. Renan, lançamento na frente. Para ninguém. João Daniel. Charles está sozinho na cara do goleiro. Direto para fora. Tiro de meta. Tiro de meta para a equipe do Fúria. Fabinho veio receber. Aqui pelo lado esquerdo. Para a equipe do Fúria, um para a equipe do Super 5. Já retomada ali a bola do Fúria. Fúria para Thiago, na cara do gol! Gol! Do
6. A virada veio logo com menos de 30 segundos. Agora é Fúria 2, Super 5 1. Olha que jogada. Vai girar a bola, girou, Fabinho dominou, já driblando. Puxou, tocou mais uma vez. Falta. Falta para a equipe do Fúria. O Fúria começou ligado, meu amigo, no 220. Quase mais uma chance ali pro Fabinho, que sofreu a falta. Falta perigosa ali, ó. Dá para ampliar o placar, hein? Camisa 11. Thiago está na bola. Maílson orientando ali para uma jogada ensaiada. Quem tá em quadra é o Thiago, o Arara, o Fabinho e o 12, Vitinho. Autorizado, direto para fora, Thiago. Pegou muito embaixo da bola, mas isso fica revoltado porque ele tinha preparado já uma jogada ensaiada. O Thiago foi e arriscou para fora. Charles tentou parar o camisa 5. E o Fabiano toca de volta para Charles. Vai girando a equipe do Super 5. Vai na frente. Tentou toque! Tá lá dentro! Gol! É ele de novo! Francisco, camisa 11, depois de uma linda jogada do Chines. Empata mais uma vez. 2 para a equipe do Super 5, 2 para a equipe do Fúria. Thiago, Arara, toca a bola para Thiago mais uma vez. Thiago para Vitinho. Vitinho com a perna canhota vai pintando a bola. Toca para Fabinho. Fabinho domina. Toca para Arara. Já girou. Tentou o toque na frente. Não conseguiu. Recupera o goleiro do Super 5. Recebe João Daniel. Toca na frente. Toca ali atrás para Charles, tentou um giro, o lançamento, conseguiu o domínio o João Daniel. Na marcação do Arara, saiu com bola e tudo, lateral para a equipe do Fúria. Vai deixando o seu comentário aí no chat. Olha, recebeu o Thiago, vai tentar girar, abriu para a esquerda, não abriu para a direita, ficou pintando ali, a bola tocou para Fabinho, Fabinho recomeça lá com o Renan. Renan vai arriscar de longe, vai, olha o desvio no meio do caminho, Thiago, Vitinho, saiu mascada. Olha o contra-ataque agora do Super 5 no pé do Charles. Charles domina, tranquiliza e recolheu dos dois gols do Super 5 ali. Já tocou a bola, Francisco, para Charles e vai dançando na frente. João Daniel. João Daniel para Charles. Charles olha para frente. Toca para João Daniel. João Daniel tenta o lançamento na frente e direto na mão do goleiro Renan. Thiago. Thiago para Vitinho. Fabinho com a bola. Lançamento na frente. Quase que dava certo. Um toque de cabeça para trás do Arara. Não conseguiu. O goleiro estava atento. Pede calma, pede calma. Francisco. Francisco passou a bola chega no Charles, abre o pé direito, vai arriscar, grande defesa do goleiro Renan. Olha o contra-ataque agora do Fúria. Thiago vai puxando, tentou o toque na frente, não conseguiu o passe, botou para lateral. Não. Falta da equipe do Fúria, a primeira falta coletiva, não, a primeira falta do Fúria, mas também já teve uma falta do Super 5 nesse segundo tempo. Volta pra frente. Recebe a bola, vai carregando. Fez a barreira ali, Vitinho. Vitinho para o Thiago. Thiago lança na frente para Arara. Foi muito forte. Maílson pede calma para Thiago. Tá faltando acertar o último passo. Charles. Charles para Francisco. Vai tocando a bola a equipe do Super 5 além da defesa. Tentou fazendo pivô ali o Luiz Fabiano.
girando. Recebeu o 9. O 9 que tá em quadra agora, Caio. Francisco, Francisco pra Charlie. Na hora certa, Fabinho. Bota pra lateral pra equipe do Super 5. Charles vai pra bola. Francisco pedindo aqui, ó. Vai receber, vai arriscar de longe. Bateu nas, nas costas do próprio companheiro Caio. Luiz Fabiano. Tentou o giro, não conseguiu. Sobrou! Grande defesa do Renan em dois tempos. E a bola. Thiago tá pedindo, Fabinho já, já chegou lá na frente. Tentou a tabelinha, não conseguiu. Saiu pra lateral. Lateral para a equipe do Fúria. Vai fazer uma inversão ali o técnico Maio. Sai Fabinho, entra Bodinho. Vou colocar um pivô de área agora. Recebe Arara. Arara tentou toque na frente. Vitinho recupera ainda. Thiago. Thiago para Bodinho. Dominou, ajeitou! Agora 3 para o Fúria, 2 para a equipe do Super 5. Caio, camisa 9. Francisco autor do 2 do Super 5. Saiu com bola e tudo. A equipe do Super 5 lateral para a equipe do Fúria. Vai deixando seu recado aí, que daqui a pouco, quando der, a gente vai lendo os comentários aí do Super Chat no nosso canal Futebol JPA. Lembrando, ó, que às 9 horas, logo após esse jogo, teremos a quinta rodada do Campeonato Paraibano na categoria do recuperação da equipe do Super 5. Vai chegando Charles direto pra fora. Tiro de meta pra equipe do Fúria. Como eu tava dizendo, ó, daqui a pouco, logo após esse jogo, você acompanha Fúria versus Independente pela quinta rodada do Campeonato Paraibano. O Fúria vem com 100% de aproveitamento na competição. Vai enfrentar o Independente, que é o terceiro colocado da chave do Fúria. Caio conseguiu passar. Arara bate pra frente. O goleiro vai sobrar pro goleiro da equipe do Super 5. Luiz Fabiano. Penteou pra lá, pra cá. Puxou mais uma vez. Tocou para Francisco. Charles já pediu. Recebeu. Toca para Francisco. Bodinho na marcação. Colocou para lateral. Lateral para a equipe do Super 5. Francisco tocou direto para outra lateral. Lateral para a equipe do Fúria. Arara já na bola ali. Recebeu o Thiago. Tem um espaço para carregar a bola. Parou. Toca para Arara mais uma vez. Renan. Renan recebe. Vai estar de longe. Defesa do goleiro David da equipe do Super 5. Desvio no meio do caminho. Acredito que ele tentou evitar o escanteio. Escanteio para a equipe do Fúria. Vai dar o Arara mais uma vez na bola. Vitinho recebeu. Tocou para Arara na tabelinha, ganhou o tiro de meta o Charles ali. Tiro de meta para o Super 5. Já recebeu o Charles, camisa 10. Vai carregando a bola. Toca para Luiz Fabiano. Luiz Fabiano para Caio. Caio tentou fazer o giro, não conseguiu. O Renan vai recuperar lá atrás, hein? Tocou na frente para Bodinho. Bodinho faz a... Vitinho para Fabinho. De volta em quadra. Recebeu o Thiago. Thiago prendeu, tocou para Fabinho mais uma vez lá do outro lado, camisa 6. Tocou para Bodinho, não, direto para a lateral. Lateral para a equipe do Super 5, que fez mais uma inversão ali. Entrou camisa 12, José Anderson. Perdão, Luiz Fabiano. Lateral para o Super 5.
José Anderson. Francisco. Charles. Vai abrir pro meio. Foi, tirou a bola, o contra-ataque. Agora é 3 contra 1 do Fúria. Fabinho. Fabinho de volta para a bolinha. Bolinha vai ajeitar. Ajeitou! Na hora certa. Falta. Falta sem bola. A arbitragem vai dar cartão? Vai dar sim. Falta sem bola para o camisa. Do camisa 11, cartão amarelo para ele, viu? Francisco, autor dos dois gols do Super 5. Levou cartão amarelo. Uma falta em cima do Fabinho. Já se cumprimentam ali. Não, ele deu o cartão amarelo. Tinha dado uma vantagem. E marcou a falta ali, né? Uma falta coletiva do segundo tempo, né? Computou a falta. Renan. Renan para a bolinha. Fez a parede. Vai tentar o giro. Prensado lateral para a equipe do Fúria. Riquelme agora. Riquelme em quadra. Camisa 9. Tocou para Vitinho. Vitinho para Riquelme de volta. Pediu. Errou. Olha o contra-ataque agora do Super 5. Luiz Fabiano recupera Riquelme. Maílson fica pra não viver no grito que ele deu em Riquelme agora pela jogada errada. José Anderson pra Charles. Luiz Fabiano passa aqui pela lateral direita, recebe mais uma vez o José Anderson, toca para Charles, pede aproximação do Luiz Fabiano, recebe agora o Luiz Fabiano, toca para Charles mais uma vez. José Anderson. Fabiano, a tabelinha, conseguiu pressionar na hora certa, Thiago vai sair, falta sem bola, deixou a bola e foi direto no corpo do Thiago, Charles, camisa 10, falta para a equipe do Fúria. Saiu barato, hein? É, saiu barato, ele deixou a bola, foi direto no corpo do nosso camisa 11, Thiago, a arbitragem marcou falta, mas não marcou, não deu cartão para ele. Vitinho tocou para Renan. Já tá pedindo a bola ali, Thiago. Thiago recebeu. Conseguiu passar. Na força. Depois recebeu uma falta. O arbitragem não viu. Recomeça. Agora enquadra o camisa 10, Johnny. Renan. Carregando o Renan. Ele tá arriscado de longe. Escanteio para a equipe do Fúria. Johnny, lá na bola já, hein? Vai deixando seu comentário aí no nosso chat, que daqui a pouco a gente vai dar uma lida. Saída errada, Bodinho. Bodinho para Thiago. Thiago para Vitinho. Vitinho para Bodinho. Tá na cara do goleiro. Vai bater! Dois para a equipe do Super 5. Thiago para Bodinho. Bodinho protege, já girou. Tentou toque no meio já para Thiago. Thiago tentou um toque na lateral para Vitinho. Foi forte demais. A bola sai na linha lateral. Já deu reversão. Isso, deu reversão. A bola estava rolando quando o Fabrício bateu. Renan recebe. Toca para Thiago. Bodinho fez a parede. Vai tentar o giro. Girou de pé esquerdo. A bola foi fraquinha. Direto na mão do David do Super 5. Zé Anderson. Lançamento na frente. Direto para o tiro de meta. Para a equipe do Fúria. Tiro de meta. Renan. Bodinho já fez a proteção, recebeu. Girou. Chegou Thiago. David chegou. E chutou direto para tiro de meta da equipe do Fúria. Vitinho.
Thiago já recebeu, fez a tabelinha. Vitinho conseguiu antecipar a marcação. Ó, toque no meio, David. Ficou pedindo falta ali na jogada, foi pra lateral. Pediu pra segurar, hein? Ficou caído ali o camisa 12, Vitinho do Fúria. A arbitragem disse que não foi nada. Ele disse que o jogador do Super 5 bateu na perna dele. O técnico Maílson, o professor Maílson, chega lá perguntar como é que tá o Vitinho. Tá bem ou não? Vai ter que sair o Vitinho, hein? Pelo jeito vai ter que sair de quadra. A gente aproveita para ver os comentários aí, ó. Ana Flávia, Emanuel Vicente, Marcos Gomes, Alessandro Dias, Alain Delon, Beatriz Silva, Patrícia Caio, Lucas e Kelmin, Juninho Alves, Marcos Gomes. Obrigado pela presença de todos no nosso chat e na nossa transmissão. Lembrando que daqui a pouco você vai mudar o link, viu? Não é nesse link não, a transmissão termina esse aqui e já, logo após essa partida vai ter Fúria versus Independente pela quinta rodada do Campeonato Paraibano na categoria adulto. O link já tá criado, então já deve estar espalhado aí pelos grupos. Eu mesmo já tenho esse link, então você vai aí, ó, já presta atenção nos grupos aí, ou se não, fica ligado aqui no canal. Só aproveita agora, se inscreve no canal, ativa o sininho, que quando a gente ficar ao vivo o link chega pra você na notificação. Zé Anderson abre o pé direito, vai tentar arriscar, não conseguiu a proteção do Thiago. Tiro de meta para a equipe do Fúria. Nádia Ribeiro, o filho Thiago, autor de um dos gols do Fúria hoje, hein? Olha, recebeu a bola aí, tentou o toque na frente, vai sobrar pro Valdinho. Tentou! Cavadinha, escanteio, não deu tiro de meta. Deu tiro de meta que bateu no goleiro, depois bateu no Bodinho. Charles recebeu, Vitinho vai na marcação, passou, Charles vai carregando, abre o pé direito, vai tentar arriscar na hora certa, Thiago lá atrás, toma, tentou um contra-ataque, Vitinho tocou na bola, Bodinho, lateral, já tocou ali rapidamente, recebe agora o camisa 3, João Daniel, Fabrício para José Anderson, tentou o toque na saia do Johnny, não conseguiu, o Bodinho vai tentar passar na frente, conseguiu, José Anderson bota para lateral para o Fúria, já vai ter uma inversão ali, ó. Vai sair o Johnny, vai entrar o Fabinho na equipe do Fúria, já recebeu o Fabinho, toca para Renan, vai carregando a bola, já passou no meio de quadra. Thiago para Bodinho. Bodinho recebe. Vitinho, Fabinho. Vitinho quase sobra a falta ali. Thiago não conseguiu domínio. Charles também não conseguiu retomar a bola. Bodinho fez a proteção. Fez a parede. Vai chegar Thiago. Olha a marcação. Bodinho na hora certa não conseguiu. Thiago para Vitinho. Fabinho tá sozinho, vai tentar arriscar, José Anderson pressiona e bota para escanteio. Recomeça lá com o goleiro Renan para Vitinho, vai puxando para Thiago tentou o toque para no meio para Bodinho, não conseguiu, foi direto na mão do goleiro David, saiu ali José Anderson, Bodinho tentou passar na frente, não conseguiu ainda, José Anderson tocou para sair com bola e tudo com o Fabrício. Lateral para a equipe do Fúria. Thiago vai receber aqui a bola. Tempo. A mesa apitou. O que houve? Não entendemos o que foi que a mesa apitou ali. Renan vai pra frente para Bodinho, não conseguiu. Chegou Fabinho antes. Fabinho toca para Vitinho. Vitinho para Thiago. Thiago vai carregando. Tocou para Fabinho lá na linha de fundo. Recebe
toca de volta para Thiago. Thiago já dribla um, tentou o toque depois. Não conseguiu. Lateral para a equipe do Super 5. Fabrício na bola. Francisco de volta, o autor dos dois gols do Super 5 no jogo. Recuperou Vitinho. Vai ficar na cara do goleiro. Vitinho, grande defesa do David. Tentou. O Vitinho, o goleiro estava atento. Lateral para a equipe do Fúria. Vitinho para Renan. O Bodinho já fez a proteção, fez a parede. Grande toque, Vitinho na cara do gol! Super 5, Vitinho. Já toca a bola ali. Vai carregando o Francisco. Retomou a bola, Bodinho, que fez um grande toque na outra. Lá vem Vitinho, toca para Bodinho. Bodinho para Vitinho mais uma vez. Ajeitou. Vai arriscar, vai bater, vai tocar. Tocou para o Fabinho. Fabinho na trave. Sobrou para Bodinho. Bodinho tocou. Vai direto para escanteio. Do Fúria. Fabinho meteu na trave nessa jogada de agora. Escanteio para a equipe do Fúria. 5 para o Fúria, 2 para a equipe do Super 5. Vitinho toca lá para trás. O goleiro agora mudou. O goleiro, eu já ia dizer Renan, mas não é Renan mais não. É o Cris. Thiago, grande finalização. Direto para tiro de meta da equipe do Super 5. Toca ali para o Francisco. Está carregando o Francisco. Tentou toque na frente para Fabrício. Fabrício não conseguiu o domínio. Lateral para a equipe do Fúria. Cássio, irmão do Thiago. Bem demais, irmão. É. A família do Thiago completa na transmissão. Nádia, a mãe, o irmão. É isso aí. Charles. Pressão. Pegou o goleiro Cris. Bodinho. Bodinho recebeu, fez a proteção, tentou o toque na frente pro Thiago, saiu com bola e tudo. A bola já tinha saído quando ele dominou. Lateral para a equipe do Super 5. Fabrício. Deixou com Francisco ali. Fabinho na marcação. Tocou para Charles. Charles tocou errado. Vitinho recupera. Vai chegar na linha de fundo. Chegou. Tentou o toque no meio para Thiago. Não conseguiu. Contra-ataque agora do Super 5. Vitinho chega na hora certa e bota para lateral. Bateu Charles. Olha o goleiro. Cris salvou. Bateu rapidamente a equipe do Super 5. Fabrício. Francisco. Ampitiano. Ampitiano na bola com o pé direito. Francisco não tem do lado, ninguém do lado direito. Ele reclama. Recebe Fabrício. Fabrício toca, toca para Francisco. Se abrir, ele chuta. Thiago intercepta na hora certa. Lateral para a equipe do Super 5. Francisco na bola, tocou para o Fabrício. Conseguiu interceptar, furou. Mas ainda ficou com a bola, ficou não? Ficou, ficou, protegeu a equipe do Fúria. Vai saindo ali. Tocou, Thiago. Thiago para o Vitinho. Vitinho para o camisa 16, que agora está em quadra. Dominou errado, chegou a marcação. O goleiro bota para frente. Sobrou no pé de Thiago. Thiago na bola, na trave. Para a lateral do Super 5, goleiro ficou só olhando. Quem está em quadra agora é o Riquinho, camisa 16, que não conseguiu dominar naquele contra-ataque do Fúria. Ia ser 3 contra 1. Ele não conseguiu o domínio. Francisco na bola. Bodinho fazendo a marcação, cercando ali. Fabrício passou do lado e pediu.
quadra agora é o camisa 3, João Daniel. Ele corre para bater, ele mesmo bateu o lateral. Francisco protege, gira, Vitinho na marcação, Thiago também passou, passou no meio dos dois, Vitinho tocou forte, Thiago vai recuperar ainda, recuperou? Não, não recuperou não, a bola saiu. Segunda arbitragem, porque eu acho que a bola não saiu completamente. Lateral para a equipe do Super 5, já batido. Assim, Renan, estreia, tem sempre o nervosismo, mas o Fúria conseguiu reverter esse nervosismo na partida de hoje e sair com a vitória. Qual a sua análise na partida de hoje? Você que foi um dos destaques também, fazendo grandes defesas no jogo. Primeiramente, agradecer a Deus aí, né, que a gente tá aqui. Também agradecer também a Deus por tudo aí que ele vem dando a gente, né? Que a gente somos um atual campeão aí da equipe. É só a estreia da gente aí, foi uma estreia bastante. E primeiro tempo foi bastante difícil. A gente não teve muito controle assim do jogo, né? Mas no final aí a gente conseguiu a vitória. Em nome de Jesus, em busca de ser bicampeão aí. Valeu, obrigado, Renan. Parabéns pelo jogo de hoje. Agora o técnico, o professor Boa noite, professor. Parabéns pela estreia de hoje. Qual é a análise que o senhor faz dessa partida? No primeiro tempo meio truncado, 1-1. Nesse segundo tempo, a equipe do Fúria conseguiu jogar melhor e sair com a vitória. Qual a sua análise dessa estreia no Campeonato Paraibano? Graças a Deus. Agradecer primeiramente a Deus. Deu tudo certo hoje. Desde a nossa chegada no ginásio. Agradecer aos nossos torcedores. Fúria e Super 5 sempre é clássico, né? Jogo de futsal bonito da categoria de base, e hoje a gente conseguiu conquistar esses 3 pontos. Nós somos o atual campeão paraibano, e nosso grupo foi todo renovado, onde metade desses atletas da equipe sub-17 foram oriundos da escola pública. Então isso nos deixa bastante orgulhoso, porque o Fúria tem a tradição de fazer o atleta, montar o atleta e jogar ele para a guerra, que é a disputa do Campeonato Paraibano. Agradeço a todos pela força e vamos para a próxima aí. Obrigado, professor. Parabéns pela partida de hoje e até a próxima.